noite. O que é que você tem? Se achando tão estranha, se tornando tão ruim pra mim. Mas a vida me ensina tudo, que há de bom, o que há de mal. Se hoje estou bem, amanhã posso estar mal. Veja as coisas como elas são, veja as coisas com o coração, veja as coisas como elas são, veja as coisas com o coração. Veja as coisas com o coração.